tonight, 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 I opened up my eyes. Tonight. Gente, hoje eu vou cozinhar arroz e feijão, né? Não muito, mas eu vou cozinhar e deixar arroz e feijão pronto. Vou cozinhar, também vou fazer uma mistura. Já vou fazer... Hoje é sábado, tá? Vou fazer comida já pra deixar... pra amanhã. Segunda-feira eu não queria sair na parte da manhã, mas eu já vou sair pra ver um pepino ali no banco. Ah, meu Deus, é só... Eu não queria, não tava esperando por isso, tá? Mas vou ter que ir lá. Vocês acreditam que eu acabei esquecendo de não pedir detergente? Detergente e uma outra coisa. Ovo, detergente e ovo. Acreditem? Aí com isso também eu não vou passar o final de semana sem ovo, né? Acho que eu vou ter que ir me pegar. Se eu não pegar hoje, eu pego amanhã. Eu tenho umzinho ali, vou pegar um ovinho frito. Tem que comprar minha chaleira elétrica, gente. Ô, meu pai. A Débora comprou a dela. Ela veio me mostrar no dia que eu fui almoçar lá. Eu falei assim, ê, Débora, você comprou uma igual que eu gostei também. Aquela toda de vidro, sabe, gente? Que você acende e a luzinha fica azul. Mas aí também eu já tinha colocado uma outra que eu tinha achado muito linda. Até mostrei pra ela. Eu falei assim, ah, Débora, mas eu acho que não vou comprar dessa não. Deus me abençoando, eu vou comprar. É uma que eu vi lá no Mercado Livre. Eu me apaixonei pelo design dela. E aí mostrei pra Débora, a Débora achou também bonitinho. É, aí vamos ver, né? Porque... é um pouquinho mais cara, né? Porque essas chaleira a gente conta até por R$60, né? Essa que eu vou comprar, eu já profetizando, vou comprar. É, 170. Mas é muito linda, gente. Vou ver se eu deixo passando aí, tá? A foto dela, se eu conseguir, se eu pegar lá, tá bom? Vou deixar passando aí. Eu vou agora preparar, porque eu coloquei agora a água do café. Eu faço todo esse trâmite que vocês acabaram de ver, né? Tomar logo esse café, não sei o que que eu vou... Ah, o ovo, né? Já tô finalizando ali. Vou sentar agora, a gente tem que tomar um remédio antes do café. Eu sempre esqueço. E sentar um pouquinho, também vou passar remédio... O doutorzinho aqui nos meus joelhos, que eles estão daquele jeito, mas eu também tenho que tomar o anti-inflamatório, né? Meu aventalzinho de garra. Peguei a sobrinha do café que tava coando lá. Já tava aqui pensando. Semana que vem é toda semana. Toda semana a gente tá no mercado. Toda semana. Isso porque eu sou sozinha. Como eu esqueci algumas coisas, então semana que vem, e eu já tenho que responder o pessoal aqui, já tem os e-mails que eu mandei ontem, sabe? Porque eu envio meu e-mail, gente, ó. Eu fiz um copo, tentei.
como esse lado aqui é mais curto, que foi o corte que meu sobrinho fez, então tá uma graça, gente. Olha, ele não vai até aqui, sabe? Que nem esses outros. Ele só tá assim, ó. Ai, meu Deus. Eu tô olhando pra mim ali, mas eu fico olhando aqui pra vocês. Mas olha só isso. Acho que vou ter que comprar um gel. Bom, enfim, não fico olhando pro meu cabelo não, gente. Como tem algumas coisas que eu vou precisar. Ah, sim. Porque assim, gente, ontem eu até acertei lá no meu plano de trabalho, que eu ainda não tinha colocado, né? Informando o pessoal. Se eles quiserem os 10 pratos, é da minha casa, tá? Eu sou até legal, que eu dou até a opção de eu ir as compras pro cliente. E pra eles não ter que precisar ir as compras e não ter, ter gastos de mandar entregar, sabe? Então eu vou numa boa. Eu gosto de fazer compra, gente. Eu gosto de fazer compra com dinheiro, né? Não gosto de fazer compra pinchinchando, querer comprar as coisas e não poder. Então do cliente, como eles já sabem que eu passo a lista de compra para eles e o que que precisa, e é o gosto deles também, então é bom assim. Então vou parar por aqui, porque agora é o meu momento, tá? Comigo, que eu sento aqui, eu gosto de sentar, tomar meu café, ouvir a palavra, tá nessa comunhão com Deus. Apesar que antes de conversar com vocês, eu pedi licença ao pai. Pai, eu vou precisar aqui falar antes do que as meninas, antes do café, porque eu preciso lavar ali. É o meu pai, gente. Eu converso com ele. E ele me entende, me responde. Muitas vezes não da maneira que eu gostaria, né? Mas eu sei que é da maneira que é o melhor pra mim. Então é isso que vale. Um beijo pra todas vocês, meninas. As meninas do Sul, né? Minhas queridas do Sul, que eu sei, porque elas, né, me falam aqui, que é a Adriane, minha maninha lá do Sul, e a Marlene. Não sei nem se a Marlene já se mudou. Ela estava em mudança. Mas um beijo para vocês. Vanessa, um beijo. Então eu vou terminar aqui. Aquelas frutas ali, não sei se vai dar para me comer alguma agora de manhã. Ontem, acredito, quando de noite fui dormir com uma vontade dessa maçã aí. Mas eu falei assim, eu não vou comer maçã essa hora. A única coisa que eu fiz foi tomar um copo de leite. Gente, vocês sabiam que eu fico com aquele buraco negro aqui no meu estômago à noite, querendo comer alguma coisa, né? Mas eu falei assim, não vou comer. Aí eu tenho tomado esse leite, o zero lactose. Eu compro o zero lactose, o que tiver bom, o que tiver lá. Esse é da marca do mercado, Taek, né? É bom também. E esse é o semidesnatado. Lembra quando eu falo pra vocês daqui? Lá do Pão de Açúcar? Não, comprei ali no Extra. É difícil às vezes encontrar o desnatado. Aí sempre tem mais o semidesnatado. Mas eu tomei. Não chegou a ser aquela, daquelas taças que eu tenho? Tomei ela, não chegou a encher. Ai, vocês acreditam que acalmou meu buraco negro até o sono vir mesmo? Eu até olhei pra banana assim, Deus me livre comer esse carboidrato agora. Tem um índice glicêmico alto, banana, né? A prata ainda até menos, mas eu não quis. Beijo, até daqui a pouco. Não sei o que. Depois. Eu vou lá limpar. Não sei se vai dar pra me mostrar pra vocês, não. O outro tripézinho ficou lá na Ivana, lá em Santo André. Então não sei quando é que eu vou poder, porque lá os horários deles são tudo assim, coisa. A portaria, até o prédio, aquela coisa toda. Então não sei, gente. Não sei. Gente, eu vou vir aqui catar o feijão. Eu acabei. Vou fazer, gente, o pacotinho todo, tá? Pacotinho de 500 gramas. Então eu vou fazer ele todo já, porque fazer a metade, ligar o fogo pra cozinhar só a metade, eu arrumo um jeitinho. E que eu vou colocar ele com arroz e feijão, como, né, eu quero fazer. Aqui também já deixei o alho aqui, enquanto tava fazendo umas coisas lá na cozinha, eu vou vir já pra catar e pôr ele pra cozinhar. Pra cá, já coloquei o macarrão aqui pra cozinhar, porque como ele demora um pouquinho, apesar que eu guarde bem al dente minhas massas, né? Mas já coloquei o macarrão pra cozinhar, pra ir adiantando aqui. E a fome vai apertar, viu, gente? Que eu tomei café, mas eu não comi mais nada, né, depois. Pra cá, ó, já
Tá de molho aqui a geladeira. Olha o estado dela, que o sangue da carne lá do... Então, já tirei as partes, deixei essa daqui, vou tirar já já. E pra me limpar, desliguei ela pra me limpar. É só essa parte aqui de baixo mesmo, entende? Aí, gente, tá aqui, ó, que eu vou lavar. Então, é isso. Eu vou dar agora, gente, eu vou limpar, vou ver como é que tá esses pimentões aqui. Ainda tem o verde ali, a cebola roxa, porque eles eu quero aproveitar nessa salada. Gente, tô refogando o arroz, ó. Tá? Coloquei ele agora no fogo, já esquentei a água que eu vou colocar nele. O feijão tá aqui levantando fervura, tá bom? Pra mim também fechar. É, aqui na geladeira, aqui eu já dei um tapa aqui no chão, aqui na parte já limpei, tô morrendo de fome, gente. Tô fazendo tudo assim, sabe? Daquele jeito. É, me arrastando, mas fazendo. Ó, tá? Então já limpei. Aí... vou colocar isso aqui para cozinhar. Vou sentar ali e picar os temperos da salada de macarrão. Porque olha só, ó, como é que tá abortado aqui. Joguei tudo aqui as coisas que tava. Porque eu desliguei a geladeira. Desliguei a geladeira. Coloquei o macarrão aqui, mas eu, gente, eu fiz branqueamento nele, tá? Coloquei essas duas forminhas aqui de gelo na água para estancar logo a cocção dele, que fica depois. Então, eu fiz o branqueamento. Agora, eu vou cortar. Deu pra me salvar um pedaço do pimentão amarelo e vermelho. E vou picar agora as coisas. Nossa, eu queria o arroz tão branquinho. Eu conversando com vocês, esqueci. Pegou algum pedaço de alho. Eu vou esperar esse arroz, então, tá cozido. E vou aqui na frigideira, eu vou passar os filezinhos de frango, já deixar também já eles grelhadinhos. Aliás, acho que eu vou passar esse arroz aqui pra essa boca da frente e já vou grelhar aqui. Porque pode ser que eu use o filé de frango na salada também, de macarrão, sabe? Ó, gente, tô grelhando, só tinha dois filezinhos mesmo, eu tinha dividido em três, né? Pra comer sempre dois no almoço e um na janta, caso eu sentisse vontade, sentisse fome. Mas não é o que eu faço, porque sou meia ruim de comer peito de frango. Eu sou mais de outras partes. Mas tá aqui, aí eu vou... talvez eu dê uma desfiada, tá? Então já fica, aí já vai ficar pronto pra amanhã ter essa salada. Tá muito, gente, tá um calor, tá um calor. Olha como é que tá o sol lá fora. Muito calor, muito sol. E eu tô aqui, né, nessa minha bagunça aqui, arrumando a bagunça. E eu tô aqui, né, tô com as coisas da geladeira tudo aqui em cima, né, algumas coisas eu coloquei lá pra sala. É, eu vou agora lavar aqui as partes ali da geladeira, então eu tô aqui, tô fazendo isso, tô no fogão, tô limpando o chão, tava limpando a geladeira, porque eu falei assim, ah, meu Deus, quando eu parar eu quero... parar já vou já ligar a geladeira e colocar algumas coisinhas de repente aqui, mas vou lavar aqui as partes dela, porque quando eu sentar para comer e depois que eu comer eu vou dar aquela parada, né, gente? É o restante, vou fazer, não preciso correr, né? Amanhã é domingo, tô folgada, segunda, apesar que eu tenho que ir lá ver o lance do banco, mas eu tô folgada também, então é isso. Ó, tá vendo?
Gente, eu coloquei o macarrão, tá? Aí aqui eu vou colocando tudo dentro. Ah, tem que pegar o frango. Ó, vou desfiar ele assim grosseiramente aqui dentro, tá? Agora eu vou começar a temperar com os temperinhos. Vou usar maionese, vou usar pimenta calabresa, vou usar pimentinha moída, azeite, salsinha e um pouco da mostarda e limão, gente. Não dá pra mim ficar mostrando pra vocês que eu tô sem meu tripézinho aqui, tá? Gente, já tô temperando aqui, ó, já coloquei tudo, só falta espremer o limão, tá? Vou provar o sal também, mas já coloquei a mostarda, a maionese, vocês viram, né? A salsinha, a pimentinha calabresa, tá? E agora eu tô misturando aqui, tá bom? Pra envolver tudo. E nossa saladinha de macarrão tá pronto, gente, acho que eu vou comer só isso mesmo, viu? Porque tá muito bom mesmo, e com esse calor que tá fazendo... Vou tomar agora uma coquinha com a metade do limão ali, que eu espremi uma banda de limão, né? Gente, mas tá muito bom. Nossa. Coisa simples, com a sobrinha que tinha. Olha, preparei esse almoço. Vai render pra hoje, pra amanhã. Deu bastante, ó. Vixe, deu bastante. Gente, eu tô morrendo de fome, mas eu tô esperando esse feijão aqui que eu abri, mas ele ainda tava meio durinho, né? Então eu coloquei, aí eu parei, esquentei um pouco de água pra colocar nele. Agora eu desliguei, eu acho que agora pelo cheirinho ele já tá ligado. Porque eu quero comer arroz e feijão, eu quero comer arroz e feijão, entende? Deixa eu ver esse feijão aqui, deixa eu abrir logo ele. Gente, olha que lindo, ó. Ai, eu tava doida pra comer, vocês sabem, né? Há tempo que eu fico falando, né? Olha, e é só online mesmo que eu encontrei. Quer dizer, lá no Coisa tinha também, né? Mas, ó. Agora eu me lembrei que lá no Bem Barato, tinha lá de 1 quilo, né? 11 e pouco. Eu vou fazer o tempero dele aqui agora, vou ralar o alho. Que eu não bati o alho, não. Só um pouquinho pra bater. Aí eu deixei dentro do vidrinho, agora vou ralar o alho. O arroz ficou supimpo, ó. Nossa, faz tempo que eu não arroz. Gente, eu tava doida pra comer também o arroz de João. O tio João, acreditem? Gente, olha que lindo. Agora eu vou comer um arrozinho e feijão. Olha. Que lindo. Feijão vermelho. Doida, tava doida pra comer. No fim fica parecendo feijão preto, né, gente? Arrozinho e feijão. Aí mais tarde, quando esfriar, gente, eu monto as marmitinhas. Coloco nas marmitinhas. Gente, já acabei de acordar. São 15 para as 6. Já tô colocando aqui as coisas na geladeira, ó. Tá? Já tá tudo limpinho. E coloquei todos os legumes aqui. Resolvi deixar tudo aqui. Hoje eu não fiz legume nenhum, né, gente? Só terminei com aqueles pimentões, aquelas coisas. E amanhã eu vejo se eu faço um leguminho ou uma cenourinha, vou ver ainda. Então tá assim.
Amores, bom dia. Eu tô descendo ali agora. Levantei, tomei banho. E vim fazer o controle, né? E tava secando as louças e guardando pra, na volta, lavar mais, ajeitar, colocar as coisas no lugar. Porque ontem eu limpei, né? Como vocês viram. Fiz lá uma comidinha lá pra mim. Saladinha de macarrão, arroz, feijão. Gente, que delícia, comi arroz e feijão, tava doida pra comer aquele feijão vermelho. Vocês viram? Já transferi pras marmitinhas. E vou lá, agora vou lá na... Então vou lá pegar o ovo, o detergente, tá? Eu só tô com bolacha aqui, então vou pegar dois pãezinhos ali na padaria, um pra hoje, outro pra amanhã. E meu freezer tá cheio. Cheio das minhas coisinhas. Então tem que arrumar um jeito ali. Aí eu vou lá e na volta eu volto querendo fazer agora uma live, agora às 10 horas da manhã. E abri uma live aqui rapidinho. Até falei no vídeo, né, anterior, que eu, pra vocês terem paciência. Uma amiga minha falou assim: quando é que vai ter live? Essa amiga mesmo. Quer dizer, todas vocês são amigas, mas ela, né, já antes do canal, a gente já era. Antes do canal, não, né, gente? Bom, enfim, eu não tomei café ainda, então vocês sabem, comi as uretas, nem sei o que eu tô falando. Um beijo, cá, a Karina. Karina. Ela já entrou aqui nas lives aqui com a gente, já participou aqui. Faz tempo que ela não entra. Faz tempo que eu também não faço. Faz tempo que eu faço live e é surpresa, né? Então. Oi, gente, eu vou lá. E espero, Deus, que eu não sinta dor, né? Porque eu tô desde sexta-feira de molho aqui dentro de casa. Subi, desci, mas cama depois, né? Então, vamos ver. Tô tomando aqui uma xícara de água quente. Então, eu vou tomar café e depois vou pra lá. Até daqui a pouco. Gente, ó, tirei a fraldinha aqui do... Tirei ontem, né? Tá descongelada. Ela é assim, gente, por tiras, sabe? Então, é muito pra mim. Como eu achei que eu tinha ainda a farinha de rosca... Aliás, eu tenho... Hoje eu vou fazer, gente, só ela... besuntada aqui. Ela tá no azeite, gente. Passei, besuntei ela todinha no azeite. E aqui na tábua, o que que eu fiz? Sal, pimenta, chimichurri e páprica defumada. Vou passar e vou envolver elas aqui. Vou envolver elas aqui e deixar nesse tempero. Hoje eu só vou só fazer ela grelhadinha no pontinho mesmo pra mim acompanhar o que eu já fiz ontem, né? Mas amanhã eu tento fazer alguma outra coisa. Eu não tenho farinha de rosca, mas eu lembrei que eu deixei dois pães ali, até integral ele. Eu vou ralar e vou tentar fazer a crosta que eu falei pra vocês. A crosta não vai ter nada demais, porque eu tô sem ervas frescas aqui. Eu tô sem, né? Mas vou fazer como eu pensei em fazer. Gente, é tudo no temperinho, que assim o tempero conserva, tá? Eu vou fazer uma tira agora pro almoço, tá? Mas não vai ser agora pro almoço. Até umas 6 horas eu tenho que comer. Mas não vai ser agora, porque eu ainda não tô com fome. Eu tomei café, né? E café comi ovo. Ovo dá uma sustentação. E depois comi também uma rosquinha. Depois da live. Hoje eu fiz live, então comi uma rosquinha. Fogão, ó, acabei de limpar, então dá até dó, né? Daqui a pouco, quando eu for grelhar, vou grelhar com a panela de ferro. E tava lavando o louça aqui. Já tirei ali o arroz e feijão. Então, vou comer isso, gente. Eu tenho aqui uma sobrinha de molho de mostarda. Então, pode ser que amanhã eu coma uma das... Porque esse daqui, gente, vou deixar aqui na geladeira pra mim ir comendo durante a semana. Tem arroz e feijão. Aí eu vou... Ainda tem a salada de macarrão. Então eu... Ah, isso aqui tá errado. Eu vou... Vim aqui buscar
Essa é a certa. Tem a salada de macarrão. Eu vou comer até acabar, né? Então, eu vou... Tem os legumes que eu quero fazer. Vou ver se eu faço amanhã a berinjela e a abobrinha. Ou então, deixa ali. É isso. Como eu sou sozinha, dura bastante, né? Eu fiz... Aqui, ó. Dei uma geral aqui no freezer. Pra caber os espaços aqui. Vamos ver, né? Das carnes. Aí, tudo que eu tinha de potinho, eu coloquei num saco. Esses sacos são limpos. Foram os que eu trouxe do mercado sem uso, sabe? Coloquei tudo aqui na porta. E a mesma... Ixi, gente. E as marmitinhas de arroz e feijão, ainda tem três de repolho. Eu soquei tudo aqui. Foi de arroz e feijão. Então, vou comer essa de arroz e feijão. Agora, quebrou o potinho. Então é isso. Oi, amores. E aí, como é que vocês estão? Bom, já é boa tarde? Deixa eu ver, gente, que eu... Meio-dia e 38. Boa tarde, né? Eu tô aqui finalizando aqui a loucinha que eu sujei ontem no almoço, que eu grelhei. Eu fiz Eu fiz duas pecinhas de fraldinha ontem, almocei, gente, como almocei gostoso. Nossa, nem mostrei não, gente, que eu só grelhei ela aqui na... Aqui, ó, na panela de... Na frigideira de ferro, que eu já tô lavando pra depois grelhar a outra parte que eu vou fazer aqui, porque eu não fiz nada, tá? Eu não inventei muito não, porque eu fiquei sem farinha de rosca. Aí se eu fosse fazer farinha de rosca ainda, com os pães que eu tenho aqui, ia demorar mais ainda. E hoje eu até pensei em fazer isso, então desisti de fazer. Depois eu vou grelhar e vou comer com molhinho de... Com uma sobrinha de molho de mostarda e mel que eu tenho ali. Só isso. Outro dia, e eu também não gostei muito do corte dela. Então eu mesmo quero ir no açougue, tá? Eu escolhi a fraldinha do jeito que eu gosto. Falar nisso, se a Erika escolher o corte mamilo, eu vou até falar pra ela, não compra mais desse jeito não. Porque às vezes vem bonitinha, mas eu vivo com muita nervura, que nem essa que eu acabei pegando pra mim aqui, quando ela mandou, que eu pedi ela pra comprar pra mim. Deixa eu falar. Então... Aí eu faço direitinho, nos conformes, para mostrar a receita direita para vocês, tá? Então, eu vou terminar aqui essa frigideira. Tem que terminar aqui o chão. Vou lavar o banheiro. Ainda não lavei o banheiro, havia jogado sua cândida, tá bom? E tenho que ir na rua. Tem que ver os preços aí de umas coisas, então já quero fazer isso. Tô falando aqui, gente, não tô aguentando olhar para aquela janela ali daquele jeito. Essa janela da cozinha eu tenho que limpar, que tá muito gordurosa, muito suja. Aqui só dá para me limpar do lado de dentro, né? Não dá para mim fazer isso do lado de fora, porque não tem como eu ir lá para fora, né? Mas aí não tem importância, é limpar mesmo por dentro. Porque o que adianta limpar por fora? Essa poluição, essa sujeirada, né, aqui da avenida, não tem como. Então, eu tô vendo aqui com o José... Pra ele tá me mandando as fotos de umas cortinas, eu tô pedindo ele, só que ele não vende varão. E então eu tô vendo isso pra ver também se... Eu não aguento mais ver a janela daquele jeito. E também a infiltração embaixo, né? A infiltração embaixo. E com a cortina, e como eu tô com essa ideia de trocar aqui o quarto, fazer umas mudanças aqui, gente, eu não vou pintar, entende? Não vou ter gasto com pintura. Aí eu tô pensando nessa possibilidade de trocar o quarto, tá? Ai, gente, tô cansada, deixa eu colocar aqui. Tô com... Aqui, gente. Ó. Aqui, ó. Pergunta onde tá. Pergunta onde tá. No lixo, já. Não quis ficar de jeito nenhum, o negócio não apertava. Olha, então... E eu tenho que ver isso, porque a água sai, ó, toda espichada, ó. Ó. Aí me molha tudo. O meu fogão, vocês já viram, né? Tá todo estragado, todo ferrujado ali. Então, eu tô vendo isso lá no quarto. Vou ver como é que, se eu faço mesmo a troca lá do quarto. Tô vendo isso, gente. Gente, tá um calor. Tá vendo aqui em São Bernardo... Entre 38 e 36 essa semana, né?
E pode ser que à tarde dê aquela pancada de chuva. Mas, gente, que calor que fez essa noite. Que calor, meu Deus do céu. Mas, graças a Deus, estamos andando sem dores. Glória a Deus. Sem, sabe, gente? Sem dores. Fazendo minhas coisinhas aqui. Então, vou terminar, então, agora aqui nessa frigideira. E já atendi algumas pessoas interessadas. Mais tarde eu tenho que mandar os e-mails. E tenho que pegar na receita. Mas eu quero lavar o banheiro ali. Eu quero deixar tudo já arrumado, limpo, gente. Porque amanhã eu tenho compras para ir fazer. Amanhã cedo eu quero ir lá no mercado. Hoje eu vou finalizar esse vlog com vocês, tá? Após o almoço, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado de passar essa... de sábado para cá comigo, né? E eu agradeço o carinho de todas vocês, vocês que participaram da live, esteve comigo, até a minha prima entrou, a Tisa, Laura, Beatriz, um beijo, minha prima. Todas vocês que sempre entram, as meninas aí do clube de membro, vocês que estão interessadas aí também no meu trabalho como cozinheira diarista, interessado em fazer a consultoria comigo, vocês estão colocando em prática, né, o que é o passo ali, a minha experiência como cozinheira diarista. Então, um beijo para todas vocês, tá? Eu vou dar continuidade aqui, gente, e responder o povo que tá me chamando aqui no zap, tá? Mas esse ventilador, tadinho, trabalhou essa noite, viu? Trabalhou. Gente, que calor, que calor. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, tá vendo? É muita nervura que tem. Então, não fica legal, sabe? Aí eu não quis trazer pra vocês a receitinha que eu queria trazer. Aí aqui eu tô grelhando, tô na frigideira de ferro. E vou até pingando água, porque por causa da nervura, ela acaba no selando, grelhando do jeito que eu quero. Aí eu vou pingando água pra ir cozinhando e não deixar ela cozinhar muito. Olha, gente, meu bloquinho de arroz e feijão. Tem mais feijão do que arroz. Eu vou aquecer agora, mas vou comer um pouquinho junto com ele da salada de macarrão. E eu tô com um molho também de mostarda aqui, que eu vou aquecer, que eu vou querer comer junto com... a carne, né? Que tá quase chegando no ponto. Ó, tem bastante. Gente, deixa eu falar com vocês. Ó, já aqueci aqui o molhinho, tá? Quando eu aqueci a primeira vez, coloquei dois minutos e meio. Ficou com um aspecto meio que tivesse, sabe, assim, talhando. Aí eu vim com o fuê, bati. E voltei de novo pra lá pra finalizar. E ficou assim. Esse daqui, o meu, tá mais ralinho, tá bom? Tá, mas você pode deixar ele mais denso, como eu explico pra vocês. Espessar, né, no caso. Ó, tá? Eu vou colocar aqui, já grelhei aqui a carne. Gente, eu tô uma graça aqui, né? De oncinha e de bolinho. Eu vou cortar aqui. Gente, eu acho uma benção esse micro-ondas, ele não faz barulho nenhum. Ó, tô cortando. Ó, nossa.
Tá no ponto que eu gosto, que eu deixo assim meio que vermelhinho. Não gosto de muito passado, né? Poxa, gente, eu vou dizer a verdade pra vocês. Eu prefiro comer ela mais assim do que colocar molho, viu? Já aqueci o arroz e feijão, coloquei. Gente do céu, eu fui lá no postinho, né, levar lá o pedido médico, e eu sabia que eles não iriam aceitar, porque pedido de médico particular, né? Aí quinta-feira eu vou ter que voltar lá para me fazer o acolhimento, para ver se eu consigo passar com a doutora para ela fazer um novo pedido, sabe? Mas enfim. E aí eu passei na padaria, comprei frios, comprei pão, né? Tomar meu café de amanhã. Comprei algumas bebidas para mim. Comprei uva, passei no sacolão. Comprei uva, é o que eu vou lavar agora. Comer umas uvas. Que o calor que tá, gente do céu. O povo de São Paulo tá tudo. O povo de São Paulo, olha meu cabelo, gente. Ai, meu Deus do céu. Minhas molinhas tá toda. Aí, pessoal, o que que eu fiz? Ó, a uva. Virei que eu tinha. Uva selecionada. Thompson. Vou lavar agora. Comprei água com gás. Uma água com gás. Nossa, eu tenho que comprar mais limão, né? Que eu comprei pouco. Mas amanhã eu vou lá no Coisa e eu compro lá. Aí o Beto, gerente lá do Real, falou que me indicou essa daqui, a da BioLeve. Eu gosto muito da água da BioLeve, sabe? Ela não me deixa enfastiada. Gente, eu passei na farmácia para ver o preço de um remédio lá e para ver se ainda tinha o adoçante que eu vi na promoção lá de semana retrasada. Tava R$7 e hoje estava a mesma coisa, R$7. Então, o que eu fiz? Comprei, peguei as três últimas caixas que tava lá. Esse daqui eu tô gostando muito de tomar com café puro. Porque o meu problema, gente, é tomar meu cafezinho puro com adoçante. E com esse aqui já tenho a dose certinha da minha caneca. Aí peguei também uma pasta de dente. Que eu não encontrei, né? Falei pra vocês no vlog passado. Ou nesse vlog, sei lá. Que eu não encontrei no mercado, que eu fiz a compra online. Então peguei lá. Vocês sabem que eu só gosto da Close-Up, né? Aí, ó, a coisa da receita. Fui lá, peguei os remédios que tava faltando. A glicazida, dipirona e vitamina D, que eu pego no postinho, né? Não vou comprar. Tô comprando muita coisa. E o hidro, que eu tô sem hidro em casa. Aí, gente, eu passei também lá na loja de R$1, já comprei para cliente. Eu acho que eu comprei, peraí. Já comprei, ó. Deu R$70,60. Comprei dois pacotes de 500 ml da Pra Festa. E comprei da Galvanotec com 10 unidades de 700 ml.
E eu gosto de comprar lá o PVC. Eu preciso de PVC quando eu faço assim de casa. Eu gosto de embalar as coisas deles, né? Isso aqui. Ah, e agora, quando eu tava voltando, eu vi que o empório ainda tava aberto. Aí comprei, ó, meio quilo de aveia. Meio quilo de aveia. 200 gramas de linhaça, peraí, de linhaça dourada. 200 gramas de linhaça dourada, porque assim eu mesmo trituro em casa. Eu tenho um tanto ali dela ainda triturada, vou ver se uso. Acho que tem 200 ou 300, acho que tem 300 gramas de farelo de aveia. E 200 gramas de farinha de amêndoas. E um chocolatezinho. Ah, você comendo chocolate? Pois é. Olha só, a coisa toda derretida. Nem vou comer. Gente, quando eu saí, eu tomei um banho. Lavei o cabelo. Tô querendo tomar outro banho. Então, ó. Tudo fresquinho. Então, pessoal, acaba aqui o nosso vlog. Com essas comprinhas agora de final de tarde, né? Dessa meia-noite de segunda-feira. Agora eu vou lavar as uvinhas aqui. Comer e dar uma boa descansada, porque amanhã tem trabalho, viu? Amanhã eu começo a diária daqui de casa, vou às compras. Tava na rua, já tava me chegando os pratos da outra cliente da semana que vem, que eu também vou fazer daqui de casa. Então, da cliente lá da fraldinha que eu falei pra vocês, e aí eu já aproveitei e já falei pra ela da fraldinha. E é isso. Espero que vocês tenham curtido aí de passar esse sábado, domingo e hoje, segunda, né? Comigo, que não mostrei muita coisa, mas foi o que eu fiz. Né? Graças a Deus, minha cozinha, meu banheiro tá limpo. Tem até uma roupa lá agora que eu vou bater, já começar a bater. E é isso, graças a Deus. Amanhã de manhã, antes de... Já tirei a roupa que tinha aqui, já também já organizei. Amanhã, depois do café, é liberar aqui a mesa, dar uma boa lavada aqui nessa mesa. Essa mesa continua com a toalha, porque assim protege mais, ainda mais esses tempos que eu tô, né, só recebendo compras e fazendo daqui. Então, eu tenho deixado essa toalha plastificada aqui que mamãe até me deu. Quer dizer, eu dei pra minha mãe e ela me deu uma, né? Eu dei duas ou três, paguei pra ela, né? E ela acabou me dando uma. E então é isso, tá? Aí dessa diária aqui de casa, dando para mostrar o que dá para mostrar, eu mostro para vocês. Vai ser um cardápio bem extenso, tá bom? Então, e pedir a Deus que eu consiga fazer caber tudo na minha geladeira, né? Vou deixar alguns pratos pro último dia, né? Mas amanhã eu já quero congelar, já quero fazer o feijão e congelar o feijão. Porque o feijão eu gosto de mandar congelado para os clientes. Para não ter o perigo de derramar alguma coisa assim, né? Então é isso, meus amores. Um beijo, fica com Deus. Obrigada por vocês estarem assistindo a mais um vlogão aqui comigo, tá? Tchau! Até o próximo vídeo, até o próximo vlog daqui do nosso canal Aromas de uma Cozinha. Beijo, gente. Tonight, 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 I opened up my eyes.